funciona. Primeiro passo, meu amigo, tirar esse pedaço da hélice fora. Eu vou ver se eu tenho aqui uma hélice para ele. Ó, amigo, tirei esse aqui, tirei esse outro pedaço, tá tudo desmontado. Vamos ver se eu consigo achar. Se eu não achar uma hélice para ele, eu vou usar essa mesma aqui, só quebrar essas outras coisas aqui. Já só dois fios aqui. Vamos ver. Ó, meu amigo, eu tenho essa bolsa aqui de hélice. Vamos ver, uma dessa aqui vai ter que dar para ele, não é possível. Ó, amigo, a mais parecida que eu achei foi essa aqui, mas não sei se vai dar por causa da proteção, é bem maior, ó. Agora eu vou testar e ver se vai dar certo. Mas não é que deu certo, meu amigo? Ó, deu certo, agora vamos ver se vai dar certo, se vai funcionar. Ó, amigo, todo os ventiladores que eu acho, que eu desmonto, eu guardo essa hélice. E vou deixando aqui, ó. E hoje eu vou ocupar uma já. Agora, meu amigo, vamos ao teste final. Aí, ó.